Oh my God. São 5 da manhã. Uhul! 5 para as 4 da manhã. Yeah. Que legal. Eu não tô com sono. O que eu podia fazer? Sem falar que eu tô morrendo de fome. Oxi. Tive uma ideia. Que tal eu assaltar a geladeira? Ótima ideia. Eu vou ir lá agora. Agora é só atravessar a sala aí. Droga. Minha mãe dormiu ali no sofá. Droga. Ai, vou ter que passar por cuidado. Pronto, cheguei. Agora eu vou abrir a geladeira. Nada aqui. Nada aqui. E nada aqui. Espera um pouco. É hoje que eu saio da dieta. Meia hora depois. Que horas são? E amanheceu. Que sede. Vou pegar um pouco de água lá na cozinha. Vou pegar água gelada também com esse calor, né? Meu Deus do céu! Filha! Meu Deus do céu, você tá bem? Mãe? O que você... O que é isso na sua cara? É... Doce de leite. Filha, você tava comendo doce de leite a essa hora. Desculpa, mãe. Ah, meu Deus do céu. Vai lavar essa cara, menina. E sai dessa geladeira, você vai ficar doente. Mas onde já se viu? Deixou até o pote aberto aqui. Essas crianças de hoje em dia, viu? Eu também até perdi a sede.